Governo se adestrar a ligação Laga Bagia e a Fula em outubro, Tinané. Governo e o Ministério das Obras Públicas e a Fula em outubro, Tinané, se adestrar a Cira, ligação posto administrativo Laga Bagia, município Bocau, no Mocestrar, ligação Letefó, posto administrativo Ratubilico, município Ainaro. Ministro das Obras Públicas Abel Pires informa, governo concluiu o processo concurso público no da UNE técnico Cira, halau hela avaliação ba documento Cira, whose companhia internacional Cira, nebe concorre ba construção estrada Cirané. Governante ne explica, banheira técnico Cira concluiu a avaliação ba documento Cira, se ba apresenta e conselho ministro, ho di reta na aprovação, no mos ba apresenta e tribunal Câmara de Contas, ho di fo visto, no ne ia fulo outubro, belahu construção. Nema ka estrada Letefoho Bahatubiliku, Wayaka pa Kilikai, parte balo Sosu, Omos, Laga Bagia. Ne takte, tenda takte ona ora, teiru sira, halo hela, abele samba dokumento sira betama. Ne beita hei kata, hawa tesipa fula nene lar. Mai be, bele mos liu. Ne ite iha ona mananai. Iko no mananai ni iha ona, ite se bafale, aprovação se konsul ministro, depois ite ba, tribunal de contas, Câmara de Contas, para halo, fo visto. Se ruane liona ita ba implementsa ender at hutu onane un sama ita la garante ne ne se sira tende se de dizemos la kia a ne ita la vela garante mas tender la takatano na ado ore na vela sauna ne se be garante agora se agosto oscale se te outubro ne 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 ita ba na ha ona ne se boto tu laudia se tribunal fo visto baide ne o se outubro outubro mais tarde parece bela la E agora, em Sandro Sintolo, Fulang Maioné, governo, lhe se encontra o Conselho Ministro, delibera ou autoriza, o de loca procedimento e aprovisionamento, o tipo concurso público internacional, ba adjudicação, contrato, ba reabilitação estrada municipal entre Laga no Bagia. Estrada B, ato reabilita o Honaro, quilômetro tolo no Singualo, ponto tolo, no se gasta orçamento, o valor dólar americano, milhão, ruano, luresin. Hilário Guzmão, bem-vindo a Simenis, GMN.